Oi, gente, tudo bom? Sejam todos bem-vindos. Muito prazer, eu sou a confeiteira Renata e hoje, gente, eu venho com esse produto Chantilly da marca Rica. Não estou favorecendo essa marca, nem estou sendo patrocinada, tá? Quem quiser ver outras marcas de chantilly aqui no canal já tem vídeo disponível. Então, eu tô trazendo mais um vídeo para vocês com outra marca diferente. E o link dos outros vídeos estão aqui embaixo na descrição. Então, deixa eu mostrar para vocês, ó, esse produtinho. E vou ler para vocês aqui o modo de preparo, tá? Sempre quando eu compro um chantilly, antes de eu bater, eu olho aqui, gente, sempre tem na embalagem o modo de preparo. Tá? Cada chantilly é uma forma diferente, às vezes até um é parecido com o outro, mas sempre dê uma olhadinha na embalagem do seu produto. E outra dica também que eu dou para vocês é que na hora de comprar o seu chantilly, sacode, dá uma sacudida, vê se ele está líquido, aperta assim, ó. Vê se tá líquido, balança, vê se você consegue perceber que ele está líquido. Porque às vezes você compra o seu chantilly e ele dentro, gente, está pastoso, já tá duro. Por quê? Não é o problema, não é o chantilly de qualidade ruim, não é, gente. O problema foi no transporte, o problema foi na conservação desse chantilly, que às vezes aqueceu demais, às vezes congelou ele líquido, que não pode. Então, antes de comprar, vai lá na loja, sacode. Tá líquido? Ok, tudo bem. Não tem problema. Não tá líquido, não compra, porque vocês não vão conseguir dar ponto, tá? Então, isso é uma dica. Eu sempre quando eu compro, eu sacudo e eu vejo muitas pessoas nos comentários falando que quando abre o chantilly, ele tá pastoso, tá grosso. Gente, joga fora, porque vocês não vão conseguir trabalhar com esse chantilly, tá? Então, é uma dica super importante, sacuda ele, vê se ele tá líquido. Outra coisa, não congela, gente, não pode congelar o seu chantilly líquido, porque ele não vai dar ponto depois, tá? Então, ele tem que estar gelado na geladeira, ele tem que estar por de 8 a 24 horas na geladeira, bem geladinho. E aí, as pessoas botam assim, ah, eu vou botar no congelador, vou deixar um tempinho lá para ele gelar e vou tirar. E acaba esquecendo, gente. E normalmente as pessoas esquecem, tá? Vai por mim, eu também já esqueci e perdi meu chantilly, tá? Então eu não faço mais isso, entendeu? Eu boto na geladeira, às vezes eu deixo de boto na geladeira de um dia para o outro, deixo ele gelando lá, num lugar que não vá congelar na geladeira, porque quando bota no fundo da geladeira, às vezes congela também, tá? Então normalmente eu boto na porta da geladeira que ele gela super bem. Tá? E eu consigo dar ponto. Então fica aí a dica para vocês. Então vou ler aqui, olha. Aqui diz para bater na velocidade média. É muito simples, gente. Está escrito aqui. É só bater na velocidade média da sua batedeira até eu dar o ponto desejado, tá bom? Então vamos fazer isso. Outra coisa que eu aconselho também, essa caixa aqui é de 1 litro e eu só vou precisar, gente, de 200 ml de chantilly. Então eu vou bater só 200 ml, tá? Eu não gosto de bater muito chantilly de uma vez só, que às vezes dá erro. E no bowl da batedeira, o máximo lhe permitido para não transbordar o teu chantilly é de 500 ml. Tá? Mas eu faço aos poucos e vou usando. Validade aqui tá dizendo que é de 4 dias líquido na geladeira depois de aberto, tá? Então, quem não usar, gente, aqui essa caixa aqui de 1 litro é muito, compra aquela caixinha de 200 ml ou compra duas caixinhas de 200 ml e usa o que você for precisar, tá? Se sobrar chantilly batido, aí sim pode ser congelado. Ele batido, gente, líquido jamais, não pode. Mas ele batido sobrou, então você guarda ele no seu congelador, validade de 7 dias, tá? Mas é melhor, gente, bater e usar conforme for precisando, tá? Lembrando que ele aberto na geladeira líquido também estraga, tá, gente? É no máximo aqui da embalagem, ó, consumir em até 4 dias, porque estraga, tá? Agora, eu comprei uma caixinha de 1 litro.
Só usei 500 ml, só vou precisar dos outros 500 daqui a um mês. Aí, gente, é melhor bater e congelar. E depois que descongelar, ver se tá direito ainda, né? Porque às vezes o chantilly dá uma azedadinha, tá? Então sempre experimente esse produto, vê se tá tudo direitinho, tá bom? Por isso eu aconselho a não comprar de 1 litro, comprar caixinhas menores, tá? Se for fazer menos quantidade, ok? E quem congelar o chantilly batido e não souber, gente, depois descongelar ele para dar o ponto novamente, eu já tenho um vídeo aqui no canal ensinando e o link também está aqui embaixo na descrição. Então agora vamos lá para a batedeira. Já coloquei no meu bowl 200 ml do chantilly rica, líquido e gelado e vou bater em velocidade média, que na minha batedeira é o número 4, até dar ponto. Então, pessoal, deixei bater por 2 minutos e olha, ainda está molinho. Então, eu vou passar aqui a minha espátula no fundo aqui para misturar um pouco. E vou voltar a bater em velocidade média. Então, deixei mais 2 minutinhos, ó, e já tá começando a querer dar o ponto, mas ainda tô achando mole, ó, tá caindo da espátula. Então, eu vou bater por mais 2 minutinhos ou até, né, que dê o ponto. E olha, gente, mais 1 minutinho e já deu o ponto que eu quero. Olha, tá bem firme. Então foi um total de 5 minutos na velocidade média. Deixa eu mostrar o globo aqui para vocês, olha. Então, ó, formou aquele buraquinho no meio e ficou aqui também chantilly no globo, tá? Então tá o ponto ideal pra gente confeitar bolos. Tá? Se por acaso quiser mais firme do que já está aqui, é só bater mais um pouco. E se por acaso, nossa, perdi o ponto, bateu demais, eu quero um pouco mais mole, é só acrescentar, pessoal, um pouquinho mais de chantilly líquido gelado, que você volta a dar o seu ponto sem problema nenhum. Por isso que é importante sempre ter chantilly líquido na geladeira, tá? Que é para você conseguir corrigir o seu ponto. E eu espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Fiquem com Deus e até os próximos. Tchau!